pais e os padrinhos deverão, por primeiro, alimentar em sua própria vida esta luz, para podê-la transmitir a seus filhos e afilhados. Por isso, convidamos o pai, ou em sua ausência, o padrinho, a acender o sino pascal na sua vela. Mas, vocês receberam uma vela muito amada, eu que não saio. Eu peço que vocês, ao acender as velas, fiquem. Batismo. Cada família será.